Fala pessoal, Ana Paula Santana falando aqui com vocês e no vídeo de hoje eu quero te contar como é que tá sendo o nosso dia a dia com os dois filhos, marido, como é que eu tô lidando com tudo isso. Se você não me segue ainda lá no Instagram, eu vou deixar aqui embaixo na descrição, porque rola bastante coisa legal por lá, um pouco do meu trabalho, nosso dia a dia, então vale a pena nos seguir lá também, tá bom? E aqui, se você tá chegando agora, já dá o seu joinha, já faz isso agora, já compartilha, já indica para os amigos pra gente poder crescer cada vez mais essa rede aqui, tá bom? Bom, inclusive eu só tô aqui gravando para vocês, eu tô adiantando esse vídeo, nem era para gravar hoje, porque eu tive uma desistência, né, na minha agenda de atendimento de análise de perfil comportamental. Inclusive, se você quiser conhecer um pouco mais do perfil comportamental, saber como que você age, qual que é seu temperamento natural, como que você se comporta nos ambientes nos quais você transita, também entre em contato comigo para conhecer esse perfil que vai te ajudar a se conhecer cada vez mais. Então eu só tô aqui adiantando esse vídeo porque eu tive uma brecha na minha agenda enquanto meu marido tá lá na sala assistindo Jesus. Ele ama, ele não deixa de assistir nenhum capítulo da novela e por isso que eu tô aqui bem pertinho falando com vocês. Bom, uma outra pergunta que me fazem muito lá no Instagram é: Ana, como você consegue encontrar tempo no seu dia para fazer o seu devocional, para ter o seu tempo com Deus? Como é que você faz isso? E isso tem a ver com rotina, tá? Então eu quero contar um pouquinho para vocês como que é o dia a dia aqui com as crianças. No meu caso, por exemplo, que tem um perfil elétrico, né? Um perfil comportamental agitado, comunicativo. É bem importante a questão da rotina, porque senão a gente se perde, a gente vai, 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 vai. Tem começo, mas não tem fim. E o Enzo, ele tem o mesmo perfil que o meu. Ou seja, dois perfis que são focados em comunicação, criatividade, energia, precisa de rotina, tá bom? Então, para falar de horários, como é que eu organizo, como é que a gente lida com as coisas no nosso dia a dia, é importante falar de rotina, tá bom? Então, no início da pandemia, realmente foi muito desafiador, mas eu quero te dizer que quem conhece a Deus, quem sabe quais são os planos do Senhor, entende que tudo coopera para o bem daqueles que amam a Deus, tá bom? Então, se você, assim como eu, crê na palavra, e se você também crê em Deus, você precisa compreender que o momento que você está vivendo agora, por mais difícil que seja, tudo coopera para o bem daqueles que amam a Deus, tá bom? É a principal dica que eu quero te dar. Ah, mas Ana, como assim tudo coopera? Essa rotina, essa vida que virou de cabeça, né, para baixo, e como que a gente encara tudo isso? Entendendo que tudo coopera para o seu bem. Nada é para o seu mal. Os planos do Senhor é para te ver prosperar, é para te ver evoluir, mas para também te ensinar, te exortar e te ajudar a ter uma vida diferente, tá bom? Outra coisa que é importante falar, independente do nosso dia a dia, é que você entenda o seguinte: as coisas só vão bem quando a mulher está bem, tá bom? Me perdoem os homens, mas a verdade é que o ritmo de uma casa, que o fluir de uma casa depende da mulher. Ela foi criada para isso. Ela foi criada por Deus para ser pilar. Por melhor que seja o marido, por melhor que seja o seu, né, o seu esposo, a casa precisa do equilíbrio da mulher, da energia, da alegria, da atitude, né, do mover da mulher, certo? Então eu demorei para entender isso, mas a verdade é que aqui no meu lar, quando eu não estou bem, a minha casa também não vai bem. E você sabe de uma coisa? No início da pandemia, eu fui convidada para escrever um e-book. Inclusive, se você quiser ter acesso a esse e-book, quiser ler ele é um livro com 38 páginas mais ou menos online, chamado A Maternidade Me Curou. Eu escrevi esse e-book no meio dessa pandemia para ajudar mulheres que, assim como eu falei: meu Deus, daqui agora eu vou direto pro céu. Porque o que eu tô vivendo, além de não desejar para ninguém, eu ficava pensando:
como eu vou dar conta? Desafio na questão da escola do Enzo, nessa mudança, né? Desafio com a Zara pequena, porque exige muito de mim, marido dentro de casa, enfim, uma incerteza danada. E daí surgiu o e-book A Maternidade Me Curou. Eu escrevi ele em uma semana e eu tenho certeza que o meu testemunho vai falar ao seu coração e vai te ajudar, não só a se sentir menos culpada, mas também abraçar a sua história, porque tenha certeza que, apesar da dor, o nosso propósito ele se revela na dor. Então eu espero que te ajude esse e-book e te mostre o quanto Deus é maravilhoso na nossa vida e o quanto ele está conosco em cada passo. É quando eu estou fraco que eu então estou forte, diz a Bíblia. Então, a mulher é o pilar da casa. Se ela não está bem, a casa também não vai bem. Tudo desanda, a verdade é essa. Nós somos as responsáveis emocionalmente pelos nossos lares. E quando a gente não tá bem, o lar não vai bem. Então, assim, a pergunta foi: como eu consigo ter tempo com Deus? E eu quero deixar aqui para você uma reflexão, no sentido, a primeira coisa que você tem que pensar: Ana, meu dia a dia não flui, Ana, não tá funcionando, Ana, não sei o que fazer, eu quero te perguntar o seguinte: por quê? Por que você está fazendo as coisas que você está fazendo e por que você não consegue fazer aquilo que você gostaria de fazer? A palavra é por quê. Veja bem, uma casa que tem dois filhos, um filho que estuda, que teve que se adaptar à rotina, né, dos estudos online, uma bebê pequena e um marido que também, com a glória do Senhor, está em casa e isso me ajuda. Se não tem uma rotina, gente, as coisas não vão funcionar mesmo. Então eu precisei pensar o seguinte: por que é importante estabelecer horário para tudo? Porque se eu estabelecer horário para todas as coisas, ainda que seja desafiador com duas crianças em casa, eu vou ter menos dor de cabeça, eu vou me cansar menos, eu vou ter mais tempo para mim e também para o meu marido e também para Deus. Tá certo? Então a pergunta é: por quê? Por que você tem que mudar como é que tá o dia a dia? O porquê que os seus filhos, a forma que você organiza ele no seu dia precisa ser diferente? Por quê? Encontre os porquês, ok? Então o movimento da nossa casa aqui começa cedo. Se o Enzo dorme tarde ou se o Enzo dorme cedo, ele acorda cedo. Então por volta de 6:30, 7 horas, ele já tá de pé. Ele assiste um pouquinho de TV, né, que são os desenhos mais tranquilos pela manhã. E aí, às 10 horas, ele tem aula de inglês. Então, o que acontece? O movimento da nossa casa, ele toma o lanchinho dele, né, depois o Shoichi acorda com a Zara. Então, ele já no quarto troca ela, já dá a mamadeira pra ela. Ela acorda junto com a gente também. E aí, nós oramos juntos. Existem coisas que nós não abrimos mão dentro de casa e que eu inseri isso a partir do momento que nós nos vimos confinados, tá bom? Então nós comemos juntos, nós oramos juntos, tem alguns momentos que a gente não abre mão porque isso gera lembranças saudáveis na mente dos nossos filhos, tá bom? Isso facilita o dia a dia. Então o Shoit fica com o Enzo na aula de inglês, dura mais ou menos 30, 40 minutos, tá? Mas antes da aula de inglês, o Enzo dança, o Enzo desenha com o pai dele, enfim, ele tem ali, entre o horário que ele acorda e o horário que ele está na aula, mais ou menos umas 2 horas, 1 hora e meia. No período que ele tá que ele tá na aula de inglês, eu vou pro quarto, dou uma mamadeira pra Zara, coloco ela no berço, ela fica brincando lá com as coisas dela, eu me ajoelho, oro, louvo ao Senhor, medito na palavra. Agora, veja, eu tenho 40 minutos só. Às vezes eu entro no quarto um pouco antes com ela, e daí depende muito de como ela tá, depende se ela tá chorando, se ela não tá chorando. Então, assim, com filhos, a rotina de horários, ela nem sempre é cumprida, né? Mas é importante que você repita uma série de coisas, uma série de acontecimentos no dia, para que isso se torne hábito. Então, todos os dias, se é 10 minutos na parte da manhã, se é mais meia hora na parte da tarde, não importa. O que importa é que você faça. Por isso que, quando as pessoas me perguntam como é como a sua rotina, é como o fluir da sua casa manda. Então você precisa entender que a sua é diferente da minha, mas que a minha pode inspirar a sua a ser melhor, a organizar coisas. Então eu aproveito o horário ali da aula de inglês para ter aquele tempinho com Deus
E também tem um grupo no Telegram onde todos os dias eu compartilho a palavra, então entrego ali uma palavra também rapidinho. Mas a verdade é que, no caso de ter tempo com Deus, eu tô a todo momento com Ele, todo momento é momento para mim, então a gente aproveita essas brechas, né? Que nem sempre dá, tá? Bom, depois disso, o Enzo tem um tempinho ali, depois da aula de inglês, até o horário do almoço. A gente procura fazer o almoço, o lanchinho dele antes da aula da tarde, sempre no mesmo horário, tá? Claro que tem lá um intervalo que tem dia que é para mais e tem dia que é para menos, mas na medida do possível a gente procura seguir os horários. Então eu brinco um pouco com ele, com a Zara, o papai faz o almoço, né? Então deixa o almoço preparado e ele prefere ficar com a parte da cozinha, eu fico depois com a parte da louça, eu já contei isso para vocês. E aí por volta de meio-dia e meio, a gente almoça. E depois eu venho para a cozinha, cuido da cozinha. Nesse tempo eu ouço ministração, estudo inglês, enfim, faço várias coisas com o meu ouvido, né? Então, eu tô ali fazendo as coisas na cozinha e tô entretida nas minhas coisas. Mais uma vez, eu quero te dizer que tem a ver com o porquê. Por que você faz cada coisa e o porquê você não está fazendo o que você deveria fazer, tá bom? A rotina, ela é muito importante. Ela é muito importante, principalmente para dar limite para as crianças, tá? E se você me disser que não é possível, eu vou te falar que é possível. É possível sim, porque o Enzo, quando ele era mais bebê, né? Ele dormia 11 da noite, 11h30, e hoje aqui em casa, tanto o Enzo quanto o Zara, eles dormem às 20h30. Tá bom? Até 20 e 30 eles estão na cama. É óbvio que quando sai, tem alguma coisa para fazer na rua e volta tarde da minha mãe, alguma coisa, esse horário ele é moldado, mas ainda assim, nos demais dias de rotina, nós permanecemos com o horário das 20 e 30, tá? Então, 2h30, 3h30 ele tem aula de pedagógico. Antes disso, ele tem mais um tempinho na TV e tudo cronometrado. Por quê? Crianças que são enérgicas, que têm energia, que são líderes, né? Se você não tiver horários pré-estabelecidos, e tudo isso também é bacana de você entender no perfil comportamental, quando você passa pela ferramenta que eu aplico, né? Inclusive, fica claro, fica evidente que tipo de filho, né? Que tipo de criança, de que tipo de temperamento você tem. Então, em casa, né? Além do seu, claro. Então, antes da aula do pedagógico, a gente toma um lanchinho e aí ele fica um tempinho na TV assistindo os desenhos dele, sempre a gente avisando que o tempo tá acabando, e aí 3h30 ele entra em aula. Ultimamente o Shoichi tem ficado com ele nas aulas, ele gosta, e eu aproveito então, a Zara tira os cochilos, nos cochilos eu estudo um pouco mais, organizo alguma coisa aqui. E aí, quando dá 5 horas mais ou menos, acabou a aula e é o horário do banho. Então os dois toma banho, primeiro vai a Zara, eu tiro a Zara, o Shoichi dá banho, depois entra o Enzo, toma banho, e aí depois eu tenho o meu momento, que geralmente é por volta de 17h30, quase ali, né, das 17h30 eu fico uns 15 minutinhos só comigo, orando. É outro momento que eu tenho com Deus também, o chuveiro, o banheiro. É um dos lugares preferidos para mim para falar com Deus, tá bom? É o meu momento, é quando eu me conecto e aí eu dou aquela relaxada. E quando dá mais ou menos umas 6 e pouco, 7 horas, sete e pouquinho, até 7 horas a gente tá jantando. Às 19 horas a gente janta. Quando dá umas 20h10 mais ou menos, 8h10 da noite, eu já organizo o Enzo e o Shoichi organiza a Zara. Tá? Em que momento você namora? Gente, sempre dá. E também não se namora todos os dias aqui, ok? Porque vamos tirar essa visão de comercial de margarina, que nossa, feliz? Não. Tem dia que não dá, tem TPM, né? Não encosta em mim, não rela em mim. Tem milhares de coisas que acontecem dentro de uma casa com dois filhos, tá bom? E aí, tudo nós fazemos depois das 20h30, né? Às vezes tomamos um banho junto, às vezes namoramos, né, quando dá. Mas a verdade é que tudo acontece aqui depois das 8h30 da noite. Vídeo gravando, né? Estudando, enfim. Tem
tem dias que eu deito tipo 11 horas, mais ou menos, 11, 10 e meia, e daí eu fico na cama, e aí eu também mergulho um pouco mais na Bíblia, né? Eu ganhei um planner muito lindo, e um planner devocional, e aí eu leio 3 capítulos da Bíblia por noite. Ali, 3 capítulos e fazendo bem detalhado mesmo, escrito, quando eu não durmo em cima dos livros e do caderno, tá bom? Então, é basicamente essa a nossa rotina. Demorou para que isso acontecesse aqui? Sim, gente, demora. Demora, porque para se tornar um hábito, você não pode desistir, tá bom? Então, uma casa que tem filhos e que tem 2 filhos, a gente precisa entender que às vezes não vai sair conforme o combinado, tá? Nem sempre dá certo. Eu tô gravando esse vídeo, mas não era para gravar hoje. Mas como hoje deu uma brecha, então já tô adiantando, já tô subindo conteúdo pro canal, né? E assim por diante. E eu não vou gravar só esse, eu tenho outras coisas para fazer também antes de me deitar, né? Mas é importante entender que não dá para levar tudo a ferro e fogo, mas também não dá para deixar tudo liberal, porque principalmente com criança, se você for pro lado do ser permissivo demais, você vai sofrer muito. E se for pro lado do autoritarismo também. Então é preciso ter um meio termo. Como que a gente consegue o meio termo? Tendo rotina, tendo práticas, né, variadas no seu dia a dia. Você precisa ter tempo com você. Você precisa ter um tempo também com o seu esposo, né? Você precisa ter um tempo com Deus e também um tempo de qualidade com os seus filhos, tá? É muito importante para mim hoje a qualidade da minha presença dentro do meu lar. É muito importante para nós, enquanto família, que o Enzo tenha memórias afetivas sobre sentar na mesa, orar juntos, né? Nós fazemos culto da família juntos aos sábados. Então, eu espero que esse vídeo não só te mostre como é o nosso dia a dia aqui, mas eu quero te dizer que é necessário ser leve, gente. Tem que ser leve, tem que entender que tem horas que vai funcionar, tem horas que não vai funcionar, né? E entenda, você precisa começar a olhar para sua casa com amor e perceber o que que tá faltando aqui. Tá faltando você se posicionar, tá faltando você prestar atenção em você, se voltar para dentro, olhar para você e falar: não, peraí, deixa eu ocupar aqui o meu lugar, né, dentro do meu lar, e fazer as coisas funcionarem. Se você não fluir, a sua casa também não vai fluir, tá bom? Espero que você tenha gostado desse vídeo. Comenta aqui como é que tá sendo a sua rotina e eu tô à sua disposição para te ajudar a reverter esse jogo, a mudar o seu comportamento dentro do seu lar por meio do relatório de perfil comportamental, e o e-book também tá à sua disposição para você entender um pouquinho dessa minha mudança de rota, como é que tá, como é que foi logo no início, quando eu falei: meu Deus, como é que vai ser com a minha família em casa, com filhos e marido. E, gente, foi a melhor coisa que aconteceu para mim, tá bom? Porque família é ministério e você precisa começar a se entender melhor com a sua família. Seus filhos precisam de você, seu marido precisa de você e você também precisa estar contigo, tá bom? Um grande beijo no seu coração, que Deus te abençoe e até.